nessa quintura como está, a temperatura dessa daí. Aí toma um gol já no final do primeiro tempo, vai ser realmente um castigo, porque vai ter que correr dobrado no segundo tempo ou tentar esses últimos minutinhos para empatar o jogo, mas foi realmente muito bem. Vai, Moreilândia, preparou para a batida. Olha o Salgueiro, gol do empate, passou a Moreira, ajeitou, bateu, passou e gol!